Muito boa noite a todos os telespectadores da PHD Brasil Promoções. Estamos ao vivo, direto do nosso canal do YouTube, da nossa página no Facebook, para realizar mais um sorteio da promoção Mega Gás. E o pessoal em casa, tá ouvindo bem? Tá tudo certo aí? A imagem está boa? Tá dando para entender legal? Então, olha só, hoje a gente vai sortear 25 prêmios para você, amigo cliente, isso mesmo, 25 prêmios. Tem 5 JBL, 5 smartwatch, 5 air fryer, tem o Pix de R$500 e também o televisor Smart, um show de prêmios verdadeiramente. O sorteio funciona da seguinte forma: a urna vai girar, as cartelas se misturam, assim que a urna parar, eu vou retirar uma cartela da mesma. Assim que retirada a cartela, eu vou entregar a mesma para a conferência. O mesmo vai verificar se a cartela está preenchida corretamente. Posteriormente, eu divulgo o nome do premiado ou da premiada. Perfeito? Caso a cartela ela não esteja preenchida da maneira certa, da maneira adequada, a mesma vai ser anulada e o prêmio será sorteado novamente. Então é importante sempre preencher corretamente. Vamos lá então, chegou a grande hora, o grande momento, o primeiro prêmio a ser sorteado, uma JBL, é o primeiro prêmio, são 5 dessas, hein? São 25 prêmios no total, 5 JBLs agora, os 5 primeiros sorteados, portanto. Vamos lá, chegou a vez do primeiro prêmio, sendo aberta a urna aqui. Vamos lá, tirando a primeira cartela aqui. Tá aqui, vou passar aqui pro Carlos Eduardo, nosso conferente, que confere aí. Como é que tá o nome? Tudo certo, vamos lá. Vamos. Temos o primeiro ganhador em mãos aqui, é cliente da Piquet Gás, trata-se de Cristiane Lima Corte, ou Costa, né? Cristiane Lima Martins Costa, me parece ser Cristiane Lima Martins Costa. Tá aqui o nome, cliente da Piquet Gás. Parabéns! Aí, beleza. Aí então, primeiro sorteado, sorteada. Nós vamos à segunda, segundo fone JBL. O auxílio aí do Carlos aí que vai fazer a abertura da urna sempre pra gente. Vamos lá, vamos sortear mais uma aqui, pegando uma bem aqui no fundo, já entregando aqui para o Carlos Eduardo, os dois Carlos, o Carlos Eduardo e o Carlos Alessandro, Alessandro, né? Muito bem, Carlos Alessandro. Tudo certo. Muito bem, tudo certo. Vamos lá, conferido aqui. É cliente da empresa Mercado Batiste, trata-se de Cecília Moraes. Cecília Moraes. Segundo fone JBL, aqui na mão já o segundo premiado de hoje. Vamos ao próximo. Urna girando já. Vamos lá, mais um aqui, vamos sortear. Pegar bem no meio aqui, agora. Foi, entreguei aqui já para ele. Tudo certo, vamos lá então, mais um cliente aqui em mãos, mais um sorteado, terceiro fone JBL, Heleno Severino dos Santos, Heleno Severino dos Santos, cliente da Chama Segura Distribuidora de Gás, tá aí ó, parabéns. O quarto prêmio de hoje, quarto prêmio fone JBL. Estou tirando aqui, vamos ao quarto, vamos ver quem ganhou o quarto prêmio agora. Exatamente, é o quarto agora. Perfeito. Temos em mãos aqui então, tudo certo, é cliente da Fernando Gás, Elisete Martins Lopes. Elisete Martins Lopes, está aqui o nome para você conferir. Perfeito, está aí Elisete Martins Lopes, parabéns, ganhou o quarto prêmio de hoje. Opa!
Tô entregando pro Carlos errado. Já entrega aí pro pessoal separar certinho. O pessoal entra em contato bem tranquilo, tá? Fique calmo aí se você ganhou. Se tá preenchido corretamente, por isso a conferência, o pessoal já tem como entrar em contato e o prêmio será entregue. Enfim, a equipe procura você assim que você ganhar. Então, se você ganha, quem sabe é a sua vez hoje, fique tranquilo aí quanto a isso. Vamos lá, quinto fone JBL, o quinto prêmio de hoje. Vamos ao sorteio dele. Peguei um aqui. Aqui. Tudo certo. Carlos Eduardo está improvisado na ponta direita hoje. Antes era na ponta esquerda, está improvisado, né? Então por isso que eu estou trocando aqui. Vamos lá então. Cliente da Vitória Gás, quinto prêmio de hoje vai para Senilda Elisério da Silva. É isso, Senilda Elisério da Silva. Está aqui o nome, cliente da Vitória Gás, quinto fone JBL de hoje é a ganhadora. Tá aí? Muito bem. Entrega aqui para o Carlos Eduardo. Vamos ao próximo aqui. Sorteio agora do primeiro prêmio, que é a Smartwatch. Então, o sexto prêmio de hoje, o primeiro Smartwatch sendo sorteado aqui, entregando aqui para o Carlos Eduardo, faz a conferência, vê se está tudo correto. Nós não temos o nome completo. Não temos o nome completo, é só Daniele. Tá vendo aqui, ó? Vou mostrar aqui, ó. E aí não pode. Tem que ser o sobrenome também. Perfeito? Então, vamos sortear novamente. Entregar aqui. Já vou tirar mais uma aqui. Conferência. Vamos ver se esse está preenchido corretamente. Show de bola. Muito bem. Temos aqui ganhador, cliente da DJ Gás e Água. E vai ganhar o sexto prêmio de hoje, Leir de Souza. Leir de Souza ganha o sexto prêmio de hoje. Parabéns. Urna girando, sétimo prêmio da noite, segundo Smartwatch. Parou a urna. Carlos Alessandro fazendo com maestria a abertura da urna. O Carlos Alessandro. Isso aí. Vamos lá, vamos tirar mais uma. Bola 8. Não identifica uma pessoa. Não identifica uma pessoa. Bola 8 não, né? Número não tá no nome. Que é bola 8. Muito bem. Bola 8 não, tem que botar o nome dele, né? Bola 8. Muito bem, gostei do Bola 8, mas não ganhou. Vamos a mais um. Vamos a mais um aqui. Agora sim. Esse tá certo. Vamos lá então. Cliente do Mercado Batiste. Trata-se de Michael Post. Michael Post é o nome. Tá aqui para você conferir também na sua tela. Perfeito? Parabéns aí pro Michael. Ganhou o prêmio, ganhou o sétimo prêmio de hoje. Vamos para o oitavo. Tirando mais um aqui, entregue aí para o conferente. Sinaliza que está tudo certo. Muito bem, então tá. Vamos anunciando aqui o oitavo prêmio de hoje. Empresa conveniada Giannini Gás, Jackson Brown Silva Tarcaro. Aí o Jackson, ganhador. Muito bem, parabéns. Ganhou o smartwatch aqui também. Oitavo prêmio, terceiro smartwatch de hoje. Então, vamos ao nono prêmio de hoje. Tá, então, vamos ver aqui. Tudo certo. Tudo certo. Tá, então, é alguém do Mercado KR, cliente
da empresa conveniada Mercado KR, Thiago Knecht. Thiago Knecht ganhou, portanto, o 9º prêmio de hoje. Perfeito? 10º prêmio, portanto. Última smartwatch. Vamos ao sorteado, 10º prêmio de hoje. Tirei aqui, entregando aí para o Carlos Eduardo, confere. Tudo correto? Muito bem. Tá aí então, é alguém cliente da Ótica Ré, ou Ótica Ré, e o nome é Inácio de Conti. Inácio de Conti. Tá aí na sua tela, perfeito? Muito bem. Nós temos aqui agora, próximo prêmio, Air Fryer. Nós vamos sortear agora 5 deles e a partir de agora é o 11º da noite. O primeiro prêmio, então, primeiro Air Fryer da noite. Serão 5. Estou tirando um aqui. Tirei, entreguei aqui para o Carlos Eduardo. Confere aí. Tudo em cima, que bom. Vamos lá então, mais um ganhador, feliz da vida nessa noite. É cliente da Super Colinas, do Super Colinas, e Hernani Prediger. Hernani Prediger é o ganhador. Tá aí, parabéns. Muito bem, vamos a mais um aqui. Tirei, peguei. Entrega aí para... Tudo certo, muito bem. Preenchido corretamente. É alguém cliente aqui da Consigás Versátil. Consigás Versátil, Ângela Cristina de... Gatelli, pode ser isso, né? Gatelli. Ângela Cristina de Oliveira Gatelli. Olha só, tá aqui o nome dela. Muito bem. Parabéns aí a Ângela, então, ganhadora da segunda Air Fryer. Terceira Air Fryer de hoje. Sendo sorteada, a urna já girando, assim que parar. O Carlos Alessandro já faz a abertura pra gente. Tirei aqui. Entregando aqui para o Carlos Eduardo. Terceiro Air Fryer sendo sorteado agora. Tá certo. É alguém cliente do Mercado Batiste, Juliano Espínola. Juliano Espínola é o ganhador. Terceiro Air Fryer, parabéns a ele. Certo? Apareceu aí? Sim? Muito bem. Quarto Air Fryer da noite, agora nós vamos ao sorteio, vamos para o 14º prêmio da noite, né? São 25 no total, mal passamos da metade e está aí o sorteado ou a sorteada, já na mão do Carlos Eduardo, que diz que está tudo preenchido corretamente. É alguém de Sertãozinho, é da Avegás, Regivânia Santos de Alcântara. Regivânia Santos de Alcântara. Tá aí, beleza, valeu. Imperio em casa, próximo prêmio agora. É o quinto, né? O quinto Air Fryer, a quinta Air Fryer. E o 15º da noite. Décimo quinto prêmio, vamos lá então, passando aqui para o Carlos Eduardo. Perfeito. Tá certo, vamos lá então, vamos ao 15º ganhador, a quinta Air Fryer de hoje, alguém que trata-se de Maria Valdemira da Silva, isso aí, Maria Valdemira da Silva, aqui ó, Maria Valdemira da Silva, que tá ganhando também, valeu, parabéns.
entrega aqui. 16º prêmio da noite, um Pix de R$500. Um Pix de R$500, já pensou ganhar um Pix de R$500? É, pode ser agora, hein? Tem cinco pessoas vão ganhar. Vamos lá então. Feito, tá aí, completo, então vamos lá. É alguém da empresa combinada Rogério Supermercado, trata-se de Elias Barbosa de Souza. Elias Barbosa de Souza, tá aí, ó. O cliente aí ganhou um Pix de R$500. Tirando mais um aqui, entrega aqui, mais um Pix de R$500. Tá certo. Tá, 500 pila, cai bem, né? Cai bem, né? 500 pila, dá pra fazer uma coisinha já. Olha só, vamos lá, vamos trazer aqui alguém, cliente da Agrocomercial do Vale, Isabel Ataíde. Isabel Ataíde é a ganhadora. Vai ganhar R$500 no Pix. Que tal, hein? Tá aí, parabéns. Terceiro Pix de R$500. Tirei mais uma aqui, entreguei para o Carlos Eduardo, ele conferiu. Completo. Muito bem, vamos anunciando aqui, é alguém... Cliente da Itabras, Antônio Carlos dos Santos. Antônio Carlos dos Santos. Tá aí para você conferir. Show de bola. Próximo. Quarto Pix de R$500. É o 19º prêmio de hoje. E são mais seis. Mais seis hoje, então. E aí, encerramos por hoje. São 25 no total. Tirando mais um aqui. Muito bem. Vamos anunciando aqui. Alguém cliente da Consigás Versátil. Gilberto Novaes. Gilberto Novaes da Consigás Versátil. O ganhador aí do Pix de R$500. Parabéns. Vamos ao 20º de hoje, o quinto Pix. E aí depois tem os 5 últimos prêmios, mas esse aí é o último Pix, então, e depois tem mais 5 prêmios que vão ser sorteados depois desse. Vamos lá, então. Certo? Vamos lá, então. Vamos a mais um cliente da Chapegás. Trata-se de Lidiane da Silva Oliveira, aqui ó, para você conferir também. Parabéns, Lidiane da Silva Oliveira. Muito bem. Próximo sorteado, 5 últimos prêmios agora. 5 Smart TV sorteadas para você aí em casa, fique atento. E quem sabe na próxima aí já nos assiste na Smart TV, né? Quem sabe, né? Então vamos lá então. Mais um. 5 últimos agora. Perfeito. Muito bem. Temos aqui um ganhador. Ganhadora Ótica Ré, Jaqueline Shows. Jaqueline Shows ganhou a Smart TV, a primeira delas. Que é o 21º prêmio de hoje. Parabéns, Jaqueline. Jaqueline Shows, a ganhadora. Vamos a mais um. Faltam mais 4 prêmios. Quem sabe o seu está chegando, quem sabe você é o último a ganhar, mas certamente vai comemorar muito. Vamos lá então, mais 4 prêmios, 4 Smart TV, baita prêmios para você ganhar e quem sabe é agora. Vamos ver mais um aqui, entregando para o nosso conferente, está tudo certo aí, segundo Carlos Eduardo, é alguém de Guarapuava, Marluz Pereira, cliente da Nilgas.
Parabéns, valeu. Vamos a mais um. São mais três prêmios. A Smart TV, a terceira Smart TV de hoje. Muito bem, tá aí. Peguei um aqui. Opa, peguei dois. Um tem que sobrar. Foi. Não temos. Só Gilson tá escrito aqui. Parece ser Gilson, né? Algo assim, ó. Aí não pode. Tem que ter o nome completo. Tá bom? Um sobrenome, pelo menos. Então, estamos sorteando novamente. Confere aí. Muito bem. Alguém? Cliente do Mercado Boaria, Sabrina da Silva. Sabrina da Silva, parabéns. Ganhou a Smart TV. Tá aí mais dois prêmios, mais duas Smart TV. Já foram 23 prêmios, são 25 no total hoje. É um show de prêmios realmente. E claro que você pode ser o felizardo, sua cartela está aqui. Vai fazendo aí a sua fezinha, quem sabe chega a sua vez. Se já chegou, parabéns, hein? Faz festa aí que você merece. Tá aí então. Certo. E aí? Tudo certo? Cliente do Mercado Batiste, Mikael Ritter. Mikael Ricker. Ritter, aliás, né? É isso, né? Muito bem, parabéns. Último prêmio. Última Smart TV. A última esperança para quem não ganhou. Mas também se não for hoje, né? Muitas oportunidades ainda pela frente. Aliás, sorteio em breve aí também. Nos próximos dias. Olha, a gente vai para mais um. Trazendo aqui para o Carlos Eduardo fazer a conferência. Tudo certo. Tudo certo. É alguém de Paverama? É isso, Paverama. E João Pedro da Silva, do Mercado Pacheco. Certo? Foram todos, né? Então, parabéns. 25 pessoas muito felizes. Bom, pessoal, parabéns a todos os sorteados, portanto. Em seguida, como eu falei antes, o pessoal aqui da PHD Brasil Promoções estará entrando em contato com você para combinar data, local e outros detalhes relacionados à entrega dos prêmios. Para finalizar, eu gostaria de agradecer a todos que, de uma forma ou de outra, continuam tornando o nosso trabalho um sucesso ainda maior, nossos amigos, colaboradores e a todos que pedem e preenchem suas cartelas. A gente agradece de coração mesmo. Muito obrigado pela parceria e a confiança de todos vocês. Fique ligado aí na próxima sexta-feira, não amanhã, né? Dia 14, às 7 da noite, teremos um sorteio aí de uma moto zero quilômetro, hein? Transmitido ao vivo pelas nossas redes sociais. Continue comprando nas lojas conveniadas, pedindo suas cartelas e concorrendo a muitos prêmios. Um grande abraço para você e até a próxima.